squad. Levou o squad inteiro, mano. O cara ficou no olho que a gente no banheiro ali. Pegou lá um monte de corpo dentro do banheiro, um monte de loot, jogar embolou lá dentro. Embolou, é? Embolou de loot, velho. Sabe que era loot, mano? Tinha lá dentro. Cada um jogava jogando de secundária. Loot. Mas caiu lá. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir pra zona segura. Cai embaixo da prisão, hein? Tá em casa. É? É, bora, embaixo da prisão aí. Olha que ar. Soldado inimigo a caminho. Eu tenho um amigo aí que cai aqui direto. Nossa, a chuva aqui começou forte, galera. Eita! Bande inimigo acima! Tô com medo de queimar meu play, ó. Eita! Ué, não, pô. Que hora aqui? Bora, Madzeira. Bande inimigo acima! Pulou, pulou! Olá. A rosa aqui! A rosa aqui, ó! Aqui, ó, desceu a escada. Contato! Boa! Derrubado! Filha da puta! Ela pegou a brincadeira, velho. Peguei dois, o cara tá aqui, desceu a escada, o cara falou. Peguei só a rosa que me matou. Derrubado. Tem cara aqui. Tem cara aqui comigo. Foi mal, jovem, mas você tá sem coisa pra fazer. Obrigado que tá me levantando. Ô, boneco velho ignorante. Quem é esse boneco aí? Do Olavo, é? É eu, pô. Boneco ignorante. Você viu que o boneco falou comigo? Não. Paga de graça, rapaz. Se levante. Olha, tá vendo? O cara é bruto, rapaz. Que cara ignorante, velho. Caiu por pouca coisa. Tá aqui comigo, hein? Ainda tem 24 inimigos lá fora. Mata todo mundo. Se você tá com você, então toma. Vamos rasgar no ar. Peguei a Rosezinha. Fazia tempo que eu queria te pegar, a Rose. Passa ele lá em cima. Fofé, tá tirando em mim. Fofé, morreu aqui. Deus, tá tomando um filho da... Aqui, ó. Sai daí de cima. Deixa ele turnar. Deixa ele turnar. Tem uma mina aí, ó. Tá aqui, tá lá de fora, tá na grade aqui, ó. Vamos subir rapel de novo. Ainda tem uma missão pra compensar. Eu quero subir rapel. Eita, p***. Isso é doido. Olha aí, na escada. Ele tá sozinho, esse cara aqui em cima, mano. Ele tá sozinho. Tirei o azul dele. Aqui, ó. Entrou pra cá, ó. Tá aí, é dois. O outro acabou de subir, velho. Quase de chão ainda. Matei. Salve, salve, meus amigos. Olavo Crazy Games, marcando presença com vocês aqui, galera. Eu quero convidar aí a todos vocês aí a passar na nossa nova página aqui do YouTube. Olavo Crazy Games aí, tá? O link aqui tá na descrição do vídeo aí. Quem gosta do nosso canal aí, segue a gente aí. Um forte abraço aí. Fique com Deus e um abraço por trás, bem forte, hein?